Boom. Canta. Bo, ba, bo, bo, de, ba, bakanta din banda, okay. Uy. Dalong pinag-ibo, okay. Dalong pinag-ibo. Ma prego, babasila kumero. Portari babasilo. Ma freibo, ma freibo, ma freibo, ma vacina. Ay, me quiebra mi corazón. No, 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 pora. Ma freibo, ma vacina. Tanto como avisado, como tiempo nacer yo. Ma freibo, ma vacina. Dame con ocho, con ocho. Vindi fuori, vabbè. Vindi fuori? Buona! Te ne chiedo da paese, no? Vista fa nessa mi trovo a tempo. Vista fa nessa mi trovo a tempo. E mo è avvisami che da paese cassino, è una bingo, ma te ne chiedo, è onda da parei. A te onda da parei, che vende da chi te da parliando con amo. Comedia, comedia! Baba ele é assim na tanto, aí chega a hora pra bom mire. Vai. Ele vai sair com emoe a basila que é homem. Ele é homem, tá? Definitivamente é homem, não, pero em realidade tá com. Tem motivo com emoe a basila que é homem. Já sabra, 28 começando 9 horas da noite e já domingo 29 começando 8 horas da noite. Uac, let me explicar uma coisa. Porta o bem de verdade comigo, vai obter de obra aqui. Mas vai, a ser uma promotora que você fez com uma pia de outro. Que me andi by sighting, me digo a tu cos, boto bem água com ele, tem eu obra aqui. Vou mandar que me andi cantando, que me via para outro, que me andi, e não que quebra banda, tu cos, boto bem água com ele. Freibo, babacila, comi. Um saludo para o Vitano, com a minha família. A tua noite em banda live também. Ah, já? Sim, se não se regalar, tudo é tempo mal, que não se regalar, não toque, mas 30 e lu. Botei um banda live também, toda noite, que me andi Roman Wack. Então, botei um abogo Angelo, e um abogo de fiesta minhas também tem. Conta de obra. Te brincante com live, para tu rende mira, daqui me queira explica. Busca o Carcha Warner, são de 30 florinhas, bip bip, fomos da Chão Santa Maria, ofensa encaminada. Eu me canto mil também. Tá aqui com minha sirobes, de com bondade e valor, a neta me quadro na bom, meu amor. Comece a sobrar, botanhe, aí é de um bicoço. Pam, Que vos dando bem?